O programa a seguir é livre para todos os públicos. De coração, irmão, quero te declarar a paz. É especial. A graça e a paz, estamos começando mais um programa da Igreja Presbiteriana Central de Nova Friburgo. É uma alegria, um grande privilégio podermos estar aqui e compartilhar a palavra de Deus com você. Mais um programa. Mais uma vez nós temos a oportunidade de estar aqui com esse programa que tem sido o programa da família Friburguense. O programa feito para você, o programa feito para sua casa. Seus amigos, um programa que você pode agora ligar para o seu vizinho, para o seu parente, para o seu amigo e dizer: Olha, está começando o programa Graça e Paz e hoje vai ser uma benção, amém? Que Deus te abençoe. Como sempre, nós começamos o nosso programa orando, pedindo a Deus que abençoe você que está em casa, você que está aí me assistindo nessa hora, onde quer que você esteja, da maneira que você esteja, com o coração que você estiver, não importa, está começando um tempo de benção para você. Um tempo de oportunidade de você falar com Deus e de Deus falar com você. Vamos orar, então? Se você puder, feche os seus olhos onde você estiver. Eu quero orar com você. Deus, muito obrigado por esse programa que vai ao ar agora. Ó oh, Deus, obrigado por onde ele vai passar, ó oh, Deus, aonde ele vai chegar. E como ele vai encontrar pessoas, ó oh, Deus, com seus corações, com suas vidas. Ó oh, Deus, somente o Senhor sabe. Mas eu te peço, Deus, que onde quer que esse programa chegue, ele compartilhe, ele comunique a graça do Senhor. Que ele possa trazer alívio, que ele possa trazer esperança, que ele possa trazer paz e que ele possa falar sobre a graça maravilhosa do nosso Senhor Jesus Cristo. Muito obrigado por tudo, Senhor. Obrigado por esse tempo na tua presença. Obrigado, Senhor, pela misericórdia do Senhor por nós. É a oração que te fazemos em nome de Cristo Jesus. Amém e amém. Graças a Deus. Muito bem. Estamos começando aí o mês de agosto. O mês de agosto é o mês de missões da Igreja Presbiteriana ah, do Brasil. Ah, e eu te pergunto: sabe por que, que o mês de agosto é o mês das missões ah, da Igreja Presbiteriana do Brasil? Por uma razão muito simples. No dia 12 de agosto de 1859, chegava no Brasil Ashbel Green Simon, primeiro missionário para esse país, o primeiro pastor que veio com a visão de implantar uma igreja para brasileiros. Né? Ele veio dos Estados Unidos e ele chegou aqui no Brasil. Havia já alguns missionários que não vieram para o Brasil ah, para plantar igrejas para brasileiros. Mas como assim? É, havia um a igreja luterana que aqui em Friburgo, né, que tinha um trabalho de capelania com os alemães que já estavam aqui. Né? Havia o Dr. Robert Calley, que era um médico que veio morar no Brasil, veio a negócio, mas era um homem crente, por onde passava pregava o Evangelho do Senhor, casado com Sarah Calley, uma excelente compositora de hinos, hinos que nós cantamos aí no cantor cristão, na harpa, no novo cântico, hinários aí que são tradicionais nas igrejas históricas, todos esses inários possuem hinos da Sarah Kaley, esposa do Dr. Robert Kaley. Mas de fato, a primeira igreja que chegou para pregar o Evangelho, pensando no brasileiro, pensando no povo do Brasil, né, com uma antropologia, com uma sociologia com um evangelho voltado para o povo brasileiro foi a igreja presbiteriana e isso começou em agosto em agosto nós nos lembramos né dava-se início às igrejas reformadas no Brasil hoje eu queria falar aqui um pouquinho porque muitas pessoas têm falado sobre igreja reformada muitas pessoas têm explicado procurado explicações sobre o que é igreja reformada o que que é uma igreja uma igreja reformada é uma igreja evangélica é uma igreja protestante. Todas as igrejas protestantes são reformadas. Todas as igrejas que vieram depois da reforma são reformadas. Eu tenho ouvido falar de alguns expositores que são famosos. Hoje você tem na mídia alguns expositores reformados que são bastante vistos, ouvidos, assistidos, seja nos seus cultos, seja nas suas igrejas, seja em meios. Midiáticos como YouTube, Facebook e tantos mais. Nós podemos aqui citar Dr. Augusto Nicodemos Lopes, que eu tive o prazer e a honra de ser aluno dele uh, numa case, onde eu estudei. Uh, nós temos aí o Reverendo Hernandes Dias Lopes, que é um pregador conhecido. Nós temos uh, outros expositores no Brasil que são reformados. Nós temos hoje o John Piper o donald carson, o tim keller, o mark driscoll, que são expositores conhecidos, famosos e reformados. E hoje o movimento reformado ele cresce a passos largos, embora ele seja um o um mais antigo de todos os movimentos, mas ele tem voltado por causa do significado, por causa da seriedade que o movimento reformado, que a igreja reformada trata o evangelho. Então, em primeiro lugar, o movimento de igreja reformada não é um movimento novo, pelo contrário, ele é o mais antigo dos movimentos. Ele é um movimento que tem a, a sua origem realmente na reforma protestante. Todas as igrejas protestantes são reformadas? Não. A, a maioria não é considerada igreja reformada. O fato de elas virem da reforma não atribui a elas essa, essa denominação, essa designação de reformada. A reforma foi uma coisa. Igreja chamada de reformada, ela tem a sua origem na Suíça. Quando João Calvino, ele cria a Universidade de Genebra, que foi na verdade a primeira universidade cristã da história, uh, protestante no caso, né? E essa universidade, ela visava a formar pastores e líderes que vieram de toda a Europa para estudar com João Calvino. Que foi né, seguramente uma das mentes mais brilhantes do protestantismo. Né? Ah, Calvino ele era contemporâneo de Lutero, viveram na mesma época. Né? Lutero teve uma, uma influência muito forte política né? ah, no que se diz respeito a, ao que ele fez com a reforma, a, ao status que ele trouxe à Igreja na reforma protestante, na sua contribuição imensurável, traduzindo a Bíblia para o primeiro vernáculo popular, que foi o alemão. A primeira tradução, querido, para uma língua comum, foi a tradução da Bíblia para o alemão, feita por Martinho Lutero. É, a Bíblia ela só existia em duas versões, ou no grego ou no latim. Né? E até aquele momento, todos os cultos uh, romanos né, da Igreja Católica, eram feitos em latim era uma forma de se preservar a palavra de Deus mas começou a se entender que essa forma de se preservar a unidade da palavra de Deus numa época que você não tinha gráficas que você não tinha Facebook que você não tinha as mídias de preservação né e nem de comunicação nem de compartilhamento né? era importante que se tivesse esse cuidado e a Igreja Católica tinha assim esse cuidado mas com o advento do, de um novo tempo né, a, com a Bíblia agora impressa e com tantos outros recursos que vão chegando, o povo começa a Bíblia na verdade começa a ficar inacessível ao povo. O povo não consegue porque o latim não era ensinado nas escolas. Apenas os aristocratas, apenas os burgueses, apenas as pessoas de classe social bastante elevada tinham instruções sobre o latim. Nem mesmo os reis Muitos reis não falavam, muitos nobres não falavam latim. O Latim era uma língua clérica, como continua sendo hoje a língua oficial do Vaticano. Então, os cultos eram feitos em Latim e o acesso à palavra de Deus era somente em Latim. Logo, muitas pessoas não tinham acesso. Lutero, conciso disso, consciente disso, ele traduz para o alemão para que as pessoas pudessem ter acesso à leitura da palavra de Deus. Depois William Tyndale. Vem traduzir a versão da King James, que foi a primeira versão para o inglês, e aí depois João Ferreira de Almeida para o português, Reina Valera para o espanhol, e uma série de outras versões, cada uma na sua língua, no seu idioma, né? aproximando o Evangelho, aproximando a palavra de Deus de cada povo, e louvado seja Deus que esse trabalho continua. Né? Muitas. Nações não tem ainda a Bíblia traduzida para a sua língua e elas estão sendo traduzidas. A nossa igreja investe ah, num trabalho onde se traduz a palavra de Deus para a língua ninã, que são indígenas lá de Rondônia. Nós temos uma irmã da nossa igreja que foi treinada, que está inserida na comunidade ninã em Roraima e nós estamos ah, abençoando a nossa irmã e nós temos mantido ela lá e ela tem trabalhado né, na tradução de alguns livros da Bíblia. Ela já concluiu algumas traduções. Fomos parceiros também na tradução do Novo Testamento para a língua Sanumá, uma outra etnia ah, indígena também na região do extremo norte de Roraima. Então, queridos, é, é muito importante isso. Mas a Igreja Reformada ela se destaca não pela sua história, mas pela sua teologia. A teologia reformada é uma teologia a que se diferencia em alguns aspectos de algumas linhas teológicas que nós temos comumente no Brasil. Então, quando Calvino ele cria na Suíça essa escola de teologia, ele trabalha uma teologia muito centrada em Santo Agostinho, no Apóstolo Paulo, e uma, uma apresentação né, muito interessante da palavra de Deus, e esse, essa palavra vai sendo questionada uh, por alguns que vão vir depois, como Armínio e outros teólogos que são conhecidos, uh, que vieram das, da própria escola de Calvino, que vão dar origem a uma outra linha de teologia, né? que é a teologia protestante, que é a teologia né, arminiana, defendida por muitas pessoas, uma boa teologia, mas que se difere um pouco da teologia reformada, então a Igreja Reformada ela começa a nascer na Europa, porque dessa, dessa faculdade, dessa Universidade de Genebra, saem pastores para a França, onde o movimento reformado vai ser chamado de Huguenote, vão para a Holanda, onde cria a Igreja Reformada Holandesa, vão para a Escócia, onde ela vai ser chamada de Presbiteriana. Todos no mesmo tempo. E surge então a Igreja Presbiteriana. Nesse contexto, a Igreja Reformada é uma igreja que vem crescendo pela firmeza e pela solidez das suas exposições bíblicas. E eu louvo a Deus porque nós somos uma igreja reformada, e eu louvo a Deus porque muitas pessoas não têm se contentado com o um evangelho estranho que tem sido pregado e têm se voltado à firmeza das estruturas da sagrada Palavra de Deus. Eu quero convidar você que está me ouvindo aqui agora para conhecer uma igreja reformada. A minha igreja é uma igreja reformada, é né? Uma igreja presbiteriana. Nós estamos no centro de Novo Friburgo. Né? Nós temos um culto vivo, um culto contemporâneo, mas que compartilha com você a palavra de Deus de uma maneira extraordinária. Eu quero te convidar para conhecer um dos nossos cultos domingo às 19 horas, né? Na Rua Oliveira Botelho, número 15, no centro, no coração de Novo Friburgo. É uma oportunidade de você conhecer né, a palavra de Deus e conhecer a teologia reformada, uma igreja reformada. Que Deus abençoe você, que Deus abençoe o seu coração, que Deus abençoe a sua vida. Nós vamos a um breve intervalo e eu volto para meditar com você numa palavra que eu penso que vai trazer alegria, contentamento e paz ao teu coração. Mais do que tudo, a paz de Cristo é especial Invista na qualidade de vida de quem você ama. A Pousada Outono trata com muito carinho e respeito aqueles que passaram a vida toda cuidando de você. Com uma equipe altamente especializada, oferecem aos idosos atividades terapêuticas e de lazer em um ambiente acolhedor, cercado pela natureza. Pousada Outono o melhor em hospedagem e cuidados para a terceira idade. Há 49 anos, a ao Primos é líder em questões imobiliárias na região. E por mais um ano, está em primeiro lugar no programa de qualidade cliente satisfeito. A NG Primos, empresa do grupo, também se destacou em primeiro lugar na pesquisa. 90% dos entrevistados classificaram a qualidade dos nossos serviços entre boa e excelente. A Predial Primos e a Inge Primos dedicam mais esta conquista a toda a equipe que fez e faz parte dessa história e agradece a você pela confiança. Predial Primos, desde 1966, realizando sonhos. Conheça a Espaço Decor e deixe a sua casa como você sempre sonhou. Na Espaço Decor, você encontra móveis de primeira linha, qualidade e variedade em sofás e muito mais. Produtos sob medida para valorizar cada ambiente da sua casa. São mais de 500 metros quadrados de opções para você. Pronta entrega e montagem rápida em toda a região. Espaço Decor. Móveis que decoram a sua casa. Chegou o aplicativo da TV Zoom. Com ele você pode assistir a nossa programação ao vivo, acessar notícias, ver e rever seus programas preferidos a qualquer hora do dia ou da noite. Mas não é só isso! Através do aplicativo da TV Zoom, você pode enviar as suas fotos ou vídeos diretamente do seu celular para a nossa equipe. Baixe agora mesmo, é de graça! Disponível para Android e iOS. É conteúdo 100% nova Friburgo na palma da sua mão. A de Cristo é especial. A graça é a paz. Estamos de volta com o programa da Igreja Presbiteriana Central de Novo Friburgo. E agora, aquele tempo de meditação para a sua vida, para o seu coração. E hoje eu quero, assim, ser bastante suave. Eu quero trazer uma palavra para você ah, se sentir motivado, se sentir inspirado. Eu sei que esse programa vai ao ar na quarta-feira. Né? Então, você já está quase que no meio da semana, né? você já passou a segunda, já passou a terça, ele passa a quarta de noite ah, de maneira inédita, mas talvez você esteja me assistindo numa reprise, não sei. Mas eu sei que eu quero inspirar você com a palavra de Deus. Eu quero desafiar você a olhar para a palavra de Deus ah, como com uma ferramenta para inspirar você, para motivar você, para dar a você uma alegria que não procede de homem, que não procede de coisas adquiridas com poder humano, mas uma coisa que vem do Senhor, algo que é espiritual, algo que não se explica, algo que excede ao entendimento do homem. Né? E eu quero apenas um versículo meditar com você. Salmo 98, né? diz assim, Cantar ao Senhor um cântico novo, porque ele tem feito maravilhas. A sua destra... E o seu braço santo lhe alcançaram a vitória. Amém? Cantai ao Senhor um cântico novo, porque ele tem feito maravilhas. Eu não sei se você já parou para contar as maravilhas da sua vida. Esse é um exercício extraordinário, extraordinariamente saudável para mim, para você. Há um hino bem antigo que. Os nossos antepassados cantavam, e nós cantamos ainda hoje. Que diz quantas bênçãos, diz quantas são, recebidas da divina mão. Vem dizê-las todas de uma vez, e verás surpreso o quanto Deus já fez. É um poema, é uma poesia, que retrata uma verdade absoluta da parte de Deus. Porque o Senhor tem feito coisas maravilhosas. É bem possível que você seja uma pessoa aí que tenha... Algumas dificuldades, que você deseja alguma coisa, que você queira muito algo que não está acontecendo, não está chegando, e talvez isso esteja deprimindo a sua vida, talvez isso esteja tirando a sua alegria, desfocando você da verdadeira realidade. Mas nem sempre ter o que a gente quer deve ser a condição ou a motivação para a gente agradecer a Deus. Né? Quantas coisas? Só o fato, querido, de você estar me ouvindo agora, só o fato de você estar me ouvindo agora, e vendo, me assistindo, compreendendo cognitivamente as coisas que eu te falo, já é um argumento cabal da misericórdia de Deus. Você podia estar morto. Você poderia não estar me vendo, você poderia não estar me ouvindo, você poderia não estar me compreendendo, mas Deus te deu faculdades de vida, de compreensão, de entendimento, para você viver. Louvado seja Deus por isso. Existe uma trajetória, desde o dia do seu nascimento até agora. Quantas coisas que Deus fez por você? Quantos livramentos que talvez você não tenha nem percebido, ou tenha percebido, mas tenha se esquecido? Quanto sustento. Quantas provisões, quantas alegrias que você já sentiu, quantas coisas que você recebeu. E talvez você esteja se entristecendo por conta de uma coisa que você não tem hoje, ou que lhe falte hoje. Creia que Deus tem um propósito na sua vida? Creia que Deus tem uma história na sua vida e Ele é bom, e a sua misericórdia dura para sempre. Então, quando o salmista diz que cantai ao Senhor um cântico novo e aí eu fico pensando nisso sabe qual é o cântico novo qual é a canção nova será que eu tenho que a cada dia inventar uma música nova nesse quesito aí o mercado gospel ele te ajuda porque cada dia tem uma música nova mas não é disso que a Bíblia está falando não é de uma música nova não é de uma canção nova o cântico novo ao qual o texto se refere é a alegria que surge no teu coração, mesmo com o cântico velho, mesmo com o cântico antigo. Eu gosto de umas canções antigas que às vezes eu posso entoar, eu posso louvar a Deus, que veio ao meu coração. E, mas agora, a alegria de cantar, o sentimento que me levou a cantar, o sentimento que me levou a buscar um cântico, a, a, é um cântico novo. É uma alegria nova, é uma unção nova, é um sentimento novo. E nós precisamos aprender a gerar isso na nossa vida. E uma das melhores maneiras de você gerar um cântico novo no seu coração é sendo uma pessoa grata a Deus, reconhecendo os benefícios do Senhor para contigo. Reconhecendo a boa mão de Deus conduzindo a sua vida Reconhecendo a misericórdia dEle Te dando tudo o que você precisa e muito mais E quando eu paro para pensar Me lembro também de uma outra canção antiga Que o cantor diz Senhor meu Deus, quando eu maravilhado Os grandes feitos vejo da tua mão né? ah, Canta minha alma Canta então a ti Senhor Grandioso és tu Grandioso és tu é, é, é a expressão da nossa vida. Muitas vezes uh, nós vivemos um, uma fé, um evangelho que não nos leva à gratidão, que não nos leva à adoração, que não nos leva à contemplação da obra, do mérito, do sacrifício de Cristo na nossa vida. Tudo que Ele fez por você. Ainda que você esteja passando por um momento de guerra na tua vida, pastor, a vida nunca foi fácil para mim. As coisas nunca foram boas para mim. Ainda assim, querido, Deus morreu por você, Deus morreu no seu lugar, Deus morreu para te salvar. Há um livro do Tim Keller, onde ele faz uma exposição da parábola do filho pródigo, e é sem dúvida, na minha opinião, a melhor exposição desse tão conhecido texto que eu já vi, que eu já ouvi, que eu já li que Keller é um pastor da igreja presbiteriana de Manhattan, nos Estados Unidos, a Redeemer, uma igreja presbiteriana nos Estados Unidos, e ele diz uma coisa que chama muita atenção. Ele fala que na história do filho pródigo, não sei se você sabe, a palavra pródigo é, significa alguém que gasta demais, alguém que gasta recursos, dispensa recursos em coisas que não valem nada, né? É, em coisas que não, não trazem benefício, em coisas que não são rentativas, em coisas que não são lucrativas. Ah, então, você entende, quando o filho saiu gastando toda a herança do seu pai com bebida, com vida ah, focada no prazer, principalmente com mulheres e com em, todos os tipos de prazeres que o mundo é capaz de dar, e você sabe que se você quiser ter prazer você precisa ter dinheiro. Né? Existe uma indústria do prazer para tirar o seu dinheiro. Por quê? Porque todos nós queremos prazer, todos nós queremos ah, a conforto, todos nós queremos ah, o não sacrifício. Todos nós queremos a, a não entrega, o não compromisso. Nós somos uma geração hedonista, nós somos uma, uma geração que se preocupa muito consigo mesmo. A cada dia que passa, a nossa geração está mais em si mesmada. A cada dia que passa, a nossa geração está mais preocupada com o conforto, com o prazer. E ele diz assim: na verdade, o grande pródigo da história não é o filho, mas o grande pródigo da história é o pai. Quem gasta com o que não presta é o pai e como essa parábola ela é uma metáfora nós podemos dizer que o maior pródigo da história é Deus nós temos um Deus pródigo que deu seu filho amado que deu seu filho unigênito que deu seu filho santo em favor de nós pecadores que não temos honra que não temos mérito que não somos dignos mas ainda assim Ele se deu ainda assim Deus Pai deu e ele nos resgatou. Isso é razão para um cântico novo na minha vida. Isso é razão para eu levantar minha voz e cantar: grandioso és tu, grandioso és tu. Isso é, é, é razão para mim cantar um cântico novo na minha vida. Então, querido, que um cântico novo possa arraiar do teu coração, que um cântico novo possa nascer na sua vida, trazendo esperança, trazendo alegria, adora o Senhor, seja uma pessoa que ah, engrandeça o nome do Senhor com a sua vida. Que Deus te abençoe. Eu quero orar mais uma vez por você, pedindo ao Senhor que complete essa obra na sua vida, pedindo ao Senhor que trabalhe isso no seu coração. Amém? Deus, muito obrigado, Pai. Por aqueles que estão me ouvindo agora, eu quero desafiá-los, ó Deus, a que eles possam buscar um cântico novo em seus corações, que eles possam buscar um cântico novo em suas vidas, que eles possam encontrar o Senhor em espírito, em verdade e te adorar, Senhor, e que essa adoração possa gerar na vida deles, Senhor, a verdadeira alegria, o verdadeiro prazer, aquilo que excede a todo o pensamento e entendimento, ó Deus, humano muito obrigado deus por cada pessoa que me assiste agora e eu deus declaro a paz e a graça de cristo sobre a vida de cada telespectador de cada pessoa que me assiste nessa hora em nome de cristo jesus amém e amém deus te abençoe Tenha uma semana querido excelente a graça e a paz de coração irmão, quero te declarar a paz. See